Hoje eu tô aqui com a Marcela. Hoje nós vamos... Hoje eu vou fazer aquele tipo de vídeo que vocês sempre pedem que eu faça alguma coisa mais prática quando eu faço aquele basicão da costura. E o que a gente vai fazer aqui, eu já fiz na versão normal, que no caso é a saia godê. Então tem a versão normal que eu vou deixar aqui em cima o link. E hoje eu vou ensinar a Marcela a fazer uma minizinha saia godê. Olha o saco, gente, eu não sei mexer isso aqui, viu? Então eu vou ensinar ela também já, né, a cortar. Não, você vai ver que é fácil, você é tranquilo. Vai ver que é fácil. Ela falou isso, quase derrubei a máquina dela. Eu já fiz um vídeo com a Marcela, eu vou deixar o link aqui em cima, que é de nós duas, onde eu ensinei ela a fazer a chuquinha de cabelo, o nome minha que você quiser. Tipo assim, minha primeira experiência com a... Primeira experiência com a máquina. Tá lindo aqui. Então dessa vez ela vai fazer desde o... Coisa. Eu já cortei um quadradinho. Eu cortei um quadradinho de 20 por 20, porque é só um... Molde, né? É, um molde. Uma coisa mais simplesinha mesmo. Só pra vocês verem o passo a passo. Então, vamos começar. Ó, Marcela, pra começar, então, nós vamos fazer o seguinte. Você vai pegar aqui, ó, um giz. Ah. E aí você tem que marcar, por exemplo. Vai, a gente tem, sei lá, vamos ver... É, sei lá, 20, 48 centímetros de cintura, vai, um exemplo. É. Você vai dividir por 6,48. Por que 6,48? Porque é duas vezes o pi. Você deixa sabe só... o que é o pi, né? Sei. Só deixa eu falar uma coisa, gente. Eu sou de humanas, tá? Por isso que nós, quando a gente faz alguma coisa, a gente usa uma coisa chamada calculadora. Eu preciso, tem aí? Não, mas é que agora a gente não precisa, mas eu tô dando um exemplo. A gente divide por 6,48. Aí agora a gente vai fazer... Isso na prática, como que dá aqui? Molde, vai, tá aqui. Aí, sei lá, aqui tem. Aí a gente, por exemplo, a gente pega aqui, ó, fazer no meu e aí ela faz no dela. Então a gente vai pegar aqui, aí, ó, eu vou pegar... Vai, vou fazer um risquinho aqui, ó. Ah, uma coisa importante, ó, quando você tá aqui... Ó, aqui você vai sempre pegar no lado que tá fechado, uhum. Concorda? Porque se você pegar aqui, ó, ele vai desmanchar. Então essa parte de baixo da saia. Tá. É assim que você sabe. Quando você for costurar num tecido grande, você tem que fazer no sentido do fio. O que é o sentido do fio? É isso aqui, ó. Tá, pra lá, né? Tá vendo? Porque se você, por exemplo, o fio tá de assim, aí você cortou, tipo, assim... Do lado contrário, ele vai desfiar. Você tem que cortar sempre pro lado do fio. Tipo, aqui tá certo. Tá. Porque eu tô fazendo do lado que tá o fio. Uhum. Ó. Então vai, eu faço aqui. O raio da cintura, que é esse 6,24. Tá. Aí depois, vou pegar aqui, ó. Você vai seguindo com uma fita métrica, quando ele é grande. E aí você faz assim, ó. Pega, vai, sei lá. Nesse caso aqui, eu vou fazer com 6 centímetros, vai. Aqui até os 6. Aí eu venho aqui. 6. Tá vendo? Ele vai, você vai segurar aqui e vai fazer. E aí você completa. Agora faz no seu. Primeiro eu faço... Você faz um risquinho aqui, mais ou menos o tamanho que você quiser, pode ser menor que esse aqui, maior. Aí agora você pega aqui. 6, né? É, eu fiz com 6, você pode fazer um pouco mais se quiser, um pouco menos. É. Só fiz uma medida só pra eu poder pego dar do certinho. Um tem que ficar aqui? Isso, um tem que ficar aqui, por exemplo, porque quando você mede, você tá medindo a partir daqui, ó. Que é a partir da sua cintura, e aí você mede o seu comprimento. A lerdeza. Não, essa parte ela demora um pouquinho. A gente costuma fazer rapidinho, mas ela demora um pouquinho. Não sei se tá certo. Tá sim. Só você ir virando. Jesus! Quer dizer que eu sou muito bem certinha, mentira, eu sou muito ilustrada. Nossa, eu então. Aí depois que você fizer isso, você vai, ó, meter a tesoura, sem dó nem piedade. Você vai pegar aqui, ó. Quando o tecido é maior, eu sugiro você sempre colocar um alfinete. Tá. Pra
cortar certinho. Ó, aí quando você abrir, você já tem uma mini sainha, tá vendo? Aham. Já é uma mini saia, ó. Aí, é assim, por exemplo, se o tecido ele for um tecido assim, ó, que ele não estica, eu sugiro que você corte. A gente não vai fazer isso, mas você corta aqui do lado e adiciona um zíper. Ah, tá. Corta só de um dos lados. Se não, você não precisa, você já pode deixar assim. Mas calma, não acabou. Faz uma gola aqui, ó. Uma gola aquelas de... Palhaço. Ó, mas aí você pega aqui, aí eu já deixei mais ou menos cortadinho aqui, ó. Que aí você vai costurar ela assim. Agora sim, a parte. Não, ó. Você vira ela aqui, ó. Do avesso. Ó, gente, o que sobrar, você faz uma calcinha. Tá? É, né? Ó, vou pegar aqui o alfinete. A gente fazer juntinhas. Vou pegar o alfinete. Cheio de linha. Né? Você vai passar em volta de tudo aqui do buraco? É. Ó, bora lá. Ó, tá aqui. Agora eu vou pegar aqui, ó. Aí eu vou voltar. E esse aqui você tem que costurar bem quentinho, né? Porque senão, né? Não. Mas calma, calma. Tá calma. Ah, já tá lindinha já, né? Pra você finalizar, você só vai virar aqui pra dentro, ó. E vai costurar. Ó, vou virar ela da vez aqui. Ó, só vou virar ela aqui, ó. A nossa saia de piriguete tá quase pronta. Tá quase pronta. Ó, só vou virar aqui, ó. Tá vendo? Aham. Uhum. Porque aí fica mais bonitinho do outro lado. Fica mais acabado, né? Fica mais acabado. Se você deixar solto, não vai ficar legal. O tecido vai desfiar. Várias coisas. Tá indo no vídeo assim, ó. Ela está aprendendo, gente. Pra ela fazer igualzinho. Gente, se eu dependesse de costurar pra comer, eu tava ferrada. Não é difícil. Eu ia amassar, eu ia passar a fome. Bem fácil. Tua vez, menina. Bora lá. Como que eu faço? Aqui pra ajudar ela melhor, porque por sentada não dá certo. Por aí. Certo? Pode colocar um pouquinho mais pra cá, pro meu lado. Certo? Isso. Pode abaixar. Isso. Pode pegar o... Ai, que medo. Lembre-se do carro, não queremos... Pro lado certo? Tô, eu acho. Peraí, deixa eu ver. Eu acho, gente, que eu tô. O meu sempre dá merda. Não, não é isso. Eu acho que você fez. Ah, é, foi o que eu pensei. O que eu fiz? Uma merda? Não, é isso não. Só tem que ser de cá pra cá. Como assim? Ah. Entendeu? Fez sentido? Dá aqui, deixa eu... Prende com um aqui, ó, que aí você passa. Ah, dá pra cá? Daqui pra lá. Só isso. Não é que você tá usando nada errado, ele só. Não estava do lado certo, entendeu? Você ia chegar aqui e não ia ter o que fazer. Ah, tá. Entendeu? Certinho? Certinho. Agora pode ir. Quer levantar, né? Não, pode ir. Pode ir? Não precisa levantar, não. Só levanta quando ele sai fora, por alguma razão. Pode ir. Vai. Pode ir. Ó, quando chega aqui, ó, lembra de tirar o alfinete. Tá. Sempre tira. Pra trás, é pra trás de novo? Tá. Não, pode ir. Agora você vai numa reta só. Ó, alfinete. Se estivesse sozinha em casa, eu ia desligar a máquina pra tirar o alfinete. Pra não ouvir meu dedo. Não tô mentindo não, gente, tô falando sério. Tem que arrumar aqui, não tem? Não, tá certo. Pode ir. Pode ir.
Alfinete. Alfinete. Se tiver fora, a gente volta. Ai, eu acho que eu tô fazendo pro lugar errado. Eu tô fazendo pro lugar errado. Corta. Sério, não sei o que eu tô fazendo mais. Olha isso aqui que tá merda. Ó, falta esse aqui, ó. Mas você tá fazendo do lado errado. Agora você vai fazer do lado certo. Aqui, ó. Vai. Cara, você não é de Deus. Vai. Dá um retrocessozinho aí. Ou seja, essa ficou linda. Vocês vão ver aqui a divinidade do negócio. Não sei se você está falando. Não, costurar reto, eu também não costuro reto, não. Não, você não costura assim do jeito que. O da Clara tá assim. O meu tá aqui, ó. Bom, gente, depois de muitas tentativas, a Marcela conseguiu terminar a sainha dela. É, daqui mais ou menos. Mas não foi bom pra você ver como que... É, foi. Como funciona, né? E como que... Gente, dá valor às costureiras, por favor, tá? Sim, porque... dá valor. Dá valor àquela peça que às vezes você acha que é uma fortuna que você tá pagando. É, mas dá trabalho. Que às vezes ela é cara mesmo, mas dá trabalho fazer. É. Dá muito trabalho. Gente, olha isso aqui. Olha que coisa linda. Mas cheia de graça. Isso aqui é a parte de fora, não é a parte de dentro. Não, mas tá ótimo. Pra primeira vez eu costurei muito, muito pior. Confia, você foi um desastre, porque ela... Sim, foi muito pior. E assim, dica da vida, façam sempre aqueles exercícios pra você costurar reto. Tem inclusive aqui no canal, vou deixar aqui em cima. E aí vocês veem e vê como funciona, porque ajuda, né? Fazer esses exercícios. Por mais que, gente, a Marcela não costura tão torto não, ó. Não, não tá tão torto. De verdade, comenta aqui embaixo e fala pra ela, Marcela, quando eu costurei muito pior. Ela só precisa entender um pouco como funciona o... É, porque, tipo assim, hoje foi a primeira vez que eu tive uma experiência com a máquina. Eu nunca peguei numa máquina, então... Eu gostei, gente, de verdade. Quem sabe no futuro eu não arrisque, né? Quem sabe? Faz um curso. É. Tem vários cursos pra iniciantes, assim, que as pessoas online nunca nem viram uma máquina de costura na vida. Sim, eu acho que eu vou arriscar. Tá no meu sonho, porque eu quero fazer tantos cursos, gente. Ano que vem... É a vida. Ano que vem é meu ano dos cursos. Sim. Eu vou deixar aqui em cima também o link do canal da Marcela e os vídeos. E vou deixar o vídeo também em algum lugar da tela aqui. Um meu e um dela. Sim, no box de inscrições também. Também no box de inscrições também, que a gente ensina ela a fazer isso aqui, ó. Chuquinha. Uma chuquinha de cabelo. E é isso. Quem gostou, não deixa de dar um curtir. Se inscreve curte também. Muito! Porque vai ter vários vídeos com a Marcela por aqui no canal. É, isso aí. E vamos chegar a 1000 inscritos aqui até o final do ano, viu? Vamos na fé. Uma meta aí pra vocês. É isso. Não deixa de curtir, se inscrever no canal, no meu e na Marcela. E até o próximo vídeo. Beijo! Tchau! Tchau, tchau!